Rabino responde, apoio cultural Casas Bahia. Quando foi instituída a comemoração de Pesach? Esta comemoração de Pesach nós temos ela há mais de 3.300 anos. Isto foi no ano 2448 da criação do mundo, quando o povo de Israel saiu gloriosamente da escravidão do Egito. Então, por ordem divina, as famílias judaicas pegaram um carneirinho que era o ídolo no Egito. E fizeram o Cordeiro Pascal. E junto comiam com suas famílias. E na próxima durante aquela noite da comida do Cordeiro Pascal, que era ordenado a comê-lo junto com a matzá e ervas amargas, naquela mesma noite saíram do Egito. O Egito ruiu e todo o povo de Israel saiu da escravidão de 210 anos. O que, que aconteceu? Deus deu uma ordem. Que não seja apenas uma Páscoa no Egito, que se chama Pesach Mitzrayim, mas também que seja festejado para todas as gerações. No deserto não festejaram de todos os anos, mas começou a ser instituído bem de forma constante quando chegaram na terra de Israel com Josué. E isto é o Pesach que fazemos hoje. Infelizmente, já que não temos mais templo, então não tem mais o cordeiro pascal, apenas algo que lembra o cordeiro, que aquele osso zroa, naquele prato tradicional da Kehaga. Mas continuamos comendo matzá e ervas amargas narrando e contando a saída do Egito com todos os seus milagres, todas as pragas em detalhes para nossos filhos e netos. Isto é o pésar Pésar significa Deus pulou acima das nossas casas. Em inglês, Passover. Ele pulou. Quando ele foi castigando os primogênitos egípcios, ele poupou os nossos. Então, nos festejamos Pesach e desejamos a todos um Pesach cachê, feliz e cachê.